Uma folha amarela. Uma folha amarela. Baixou o Reddit porque odeia os conteúdos cringes do TikTok e Instagram. Baixou o Reddit pra ver... Pernambuco registra 48 casos do superfungo. Mais furo que parede de escola americana. El Salvador, Honduras, Nicarágua. Até Jesus tá trabalhando, mas pelo menos ele é funcionários do mês. Eu desejo ter 1 milhão de desejos. Pinta preola, corre moleque. Não. Como que eu vou entender o meme se não tem skin nele? Boa corrida, você perdeu 159 libras. Coé, irmão, vai ficar puto só porque eu comi tua mãe mesmo. Teu pai come ela todo dia e você não faz nada. Templário comedor de casadas.